Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Banco Inter Sala VIP Mastercard Black. Agora é a vez do Black do Inter. É, Inter, chegou a sua vez. O Inter está aqui na posição number one, aqui para falarmos da Sala VIP do Inter, que tem mudanças com o cartão Black e também do cartão adicional. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Nós fizemos uma live abrangindo aqui todos os assuntos pertinentes à Sala VIP Mastercard Black do Inter, o cartão Black do Inter e também os cartões adicionais e como que fica agora para salas VIPs. Né? Muito pedido no canal para que eu falasse esse assunto, e aí nós fomos buscar com a imprensa do Banco Inter, com a assessoria do banco, com a equipe do Banco Inter e também aqui com o nosso canal. E aí eu quis fazer esse vídeo para deixar mais ilustrado para vocês que não viram a live, que às vezes tem gente que acha a live muito comprida e tal. A gente cria cortes também para ajudar, mesmo assim é importante ter um vídeo como esse para ficar registrado para vocês, aqui para nós, aqui no nosso canal, que nós somos o primeiro canal a trazer as informações para vocês em primeira mão, referente ao assunto financeiro, né? Então vamos lá. O que houve de mudança com o Inter? Vamos lá. Para que você saiba, o cartão Banco Inter Black, existe várias formas de conseguir o cartão. Uma das formas de conseguir o cartão é através de investimentos. Então você pode investir através de 250 mil reais a 1 milhão de reais nos investimentos da conta do Banco Inter, através do Home Broker ou CDBs, LCI, LCA, fundos de renda fixa, variáveis, entre outros mais. Além disso, o cartão te dá 1% de cashback e, sendo investidor a partir de 250 mil reais, você teria acesso ilimitado, você e 4 adicionais, certo? Se você investir acima de 1 milhão, então você passa a ser o Inter Black Win. Black Win, que é um cartão que te dá 1,25% de cashback e também acesso ilimitado ao lounge key para o titular e 4 cartões adicionais, 2 no aplicativo e 2 pela central, tá? A outra forma de pegar o cartão Black ilimitado seria investindo 100 mil reais em um grupo de investidores do Inter, que daria um total de 2 milhões juntos. Então, 20 pessoas no mesmo grupo, 2 milhões, cada um com 100 mil, então você ganharia também o acesso ao cartão Black do Inter. Fazendo financiamento imobiliário, portabilidade de imóveis para o Inter, te daria a possibilidade do Inter Black, ou sendo convidado pelo Inter a ser um cliente Inter Black. São as formas de você ter o cartão Black limitado. A outra forma de ter o cartão com limite, no caso de acesso à sala VIP, 6 acessos por ano à sala VIP, seria através de campanhas que o Inter faz. Inter Week, Inter com pontos, então uma campanha de pontos aí, que você bateria a meta e ganharia o cartão. Inter através de faturas quitadas, ou seja, de 4 faturas quitadas de 7 mil ou mais, daria o cartão Black com acesso limitado. Também você poderia fazer através da compra do Inter do Gourmet, que é o plano de assinatura de restaurantes, que você pode comprar um prato e ganhar outro grátis. E você compraria o plano Inter do Gourmet, né? Que te daria então a possibilidade de ter o cartão Black, tá? Ocorre que alguns membros começaram a ter problemas em usar o cartão do Inter durante essa semana. Então a gente recebeu na live perguntando: Leandro, minha esposa foi usar o cartão adicional na sala VIP e foi cobrado de 2 dólares. Depois se tornou, mas o Inter diminuiu dos meus 6 acessos para 5 acessos. Né? O adicional desconta os acessos do titular? Essas foram as indagações durante a minha live. E aí nós entramos em contato com o banco, fomos atrás das informações com o próprio banco digital, e a resposta foi que sim. Que a partir de agora, os clientes que são adicionais da conta do Inter, os clientes que têm limite de acessos, tá, passam então a ter 6 acessos total por ano. E os adicionais que usarem a sala VIP serão descontados do total de 6. Tá? Então, se você deu 2 adicionais, eles eram ilimitados devido a uma campanha que você participou, passou esse período todo, o Inter agora reduziu para 6 acessos. E o adicional, se usar, vai descontar dos seus 6, e assim sucessivamente, enquanto vai usando os acessos, vai diminuindo. Né? E como que aconteceu isso? Aconteceu da seguinte forma. Os clientes que tinham lá o plano Inter do Gourmet contratado antes do dia 31 de agosto de 2022, então esses clientes que completaram um ano do ciclo com o Inter do Gourmet,
Na sua renovação, será 6 acessos. Os clientes do Interwiki, que completou um ano de rodada de investimentos, esses clientes serão 6 acessos. Os clientes que quitou a fatura, 7 mil por mês, era ilimitado, passa a ser 6 acessos. Tá? Dentro desse mundo de conta digital com campanhas, ou seja, você participou de uma campanha para poder ganhar o cartão Black Limitado, se você tem cartão adicional, os adicionais, quando usarem o cartão, serão deduzidos dos 6 acessos, porque você já contemplou 6 acessos, não mais ilimitado. O ilimitado fica por conta dos investidores, tá? E clientes chamado Inter Black, ok? Já os clientes que têm o cartão Black do Inter por campanha, então passa a ser 6 acessos. Com exceção aqueles clientes que ainda não completaram um ciclo de um ano, ou seja, se ele pediu o cartão 31 de agosto de 2022, ele tem um ano ainda ilimitado para poder usufruir, mas depois do ciclo ele vai ganhar 6 acessos e os adicionais serão contemplados junto a esses 6 acessos. Tá? Então o Inter não vai cancelar o adicional, mas ele vai, o adicional irá usar junto os acessos dos 6 que ele tem. Tá? Então é isso que aconteceu com a novidade do Inter Black para os novos clientes, certo? Aí nós entramos em contato com a central do Inter, né, pelo chat, e eles responderam isso daí, né, a pergunta que eu fiz. Aí eles responderam assim: disponha, Leandro, gostaria de mais uma informação, um cliente que não for Inter Black, que tem 6 acessos, por exemplo, os 6 acessos são compartilhados com os adicionais? Ele respondeu: isso mesmo, são compartilhados, tá? E depois eu entrei em contato no chat e fiz a pergunta para eles, e eles responderam: boa tarde, Leandro, meu nome é Carlos Augusto, tudo bem? É um prazer falar com tê-lo aqui conosco, estaria à disposição para te ajudar no que for preciso. Sim, se o plano foi adquirido antes da atualização do contrato, titulares adicionais terão acesso limitado, na sala VIP apenas terão que preencher o formulário para que não seja cobrado na fatura. Isso para os clientes que não contemplaram ainda um ano, tá? Então, quem não completou um ano ainda, se mantém dessa forma, tá? Logicamente que as informações podem sair desencontradas, a central se ligar lá e eles falarem não, que é ilimitado e tal, mas segundo a assessoria de imprensa do banco, nota por e-mail, nota pelo WhatsApp, é dessa forma que eu estou falando para vocês que começou a ser, tá? Bem, um dos nossos membros, lá na live, alguns membros também receberam essa informação, vocês estão vendo aí. Consegui meu Black na Interwiki de 2021, tenho 4 adicionais, um adicional usou a sala VIP há 18 dias e mesmo assim recebi um e-mail que só tenho 5 acessos. Foi isso que eu acabei de falar para vocês. Clientes de campanha, tá? Clientes que participaram de campanha, que são campanhas? Campanhas são o Interwiki, Interfatura, Interpontos, Inter do Gourmet e outros nomes mais que pode ter acontecido durante esses anos aí do lançamento do Interwiki. E aí você vai acontecer isso que aconteceu com o Marcos Carvalho, que um das suas filhas foram usar, não é isso? 4 adicionais, um adicional usou, né? Na verdade, um dos adicionais do Marcos usou a sala VIP e descontou dos 6 acessos que ele tem direito, ficou com 5, porque agora os adicionais cobram os acessos do titular. Tá? Então, ele tem 4 adicionais. Você imagina, se os adicionais usarem 4 acessos, um para ir e um para voltar são 2. O outro usa para ir e para voltar são 4. E o terceiro usa para ir e para voltar são 6, acabou os acessos dele. Ou seja, ele ficaria sem usar a sala VIP e o último adicional também não usaria. É muito pouco acesso para uma família com 5 cartões. Então, no caso aqui do Marcos, se ele só tem o Inter Black e só ele usa a sala VIP, ele teria 6. Mas se ele contempla os 6 acessos dele com os adicionais, então faltaria acesso para ele, dependendo da quantidade de pessoas que forem viajar em sala VIP. Tá? Então é isso que aconteceu com o Inter a partir de agora. Agora uma dica para vocês. Quando vocês forem usar uma sala VIP, deixa eu dar um exemplo para vocês em Guarulhos, Terminal 2, que tem algumas salas que aceitam o Lounge Key. O Inter lá no Terminal 2 teria acesso pelo da Gol, a Gol Lounge, a The Lounge, a W Lounge, o Bleriot. Então você teria esses 4 lugares para frequentar. No entanto, se você usar, você vai numa sala, sai, vai para outra, já descontou 2 acessos. Você vai para a terceira sala, 3 acessos. Vai para a quarta sala, 4 acessos. Ou seja, dos seus 6 acessos, você já estourou 4. Então não vale a pena você que tem cartões limitados a usarem em várias salas VIPs. A não ser que você não vai viajar mais durante o ano, você vai estourar todos os acessos em um lugar só. Para conhecer, talvez seria isso, ok. Mas se for para você
passar depois de dificuldade em usar uma sala VIP, ter que pagar, sabendo que você tinha 6 acessos, você estourou tudo num lugar só, não vale a pena, tá? Então, o ideal é que você use com sabedoria esses 6 acessos que você tem, tá? Lá no Terminal 2 vai inaugurar uma sala VIP do Inter, a sala VIP Inter Black. E lá também o cliente, o lounge do Inter, os clientes do Inter vão poder usar. Nós não temos grandes informações ainda, mas assim que tiver informações eu trago para vocês referente ao assunto. Eu acredito que o Inter Black vai ser limitado na sala VIP do Inter, né, com convidado. Então vai ajudar muito vocês que usam o cartão do Inter a ter mais um espaço que vai te dar essa possibilidade de viajar e usar a sala do Inter, sobrando os 6 acessos que você teria para usar em outros lugares, que não tem a sala do Inter. Então seria isso para vocês aí, junto ao nosso canal, certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, vamos para o abraço, então. Ronis Luiz, um grande abraço. Sabá Alves, um grande abraço. Bruno Martins, um grande abraço. Rosenil Rodrigues, um grande abraço. Iago Tunelli, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.